final dos anos 40 do nosso século, os exércitos comunistas partiram das suas bases no norte da China e avançaram em direção à capital. Finalmente, em janeiro de 1949, entraram em Pequim. Derrotaram os seus inimigos nacionalistas e reunificaram a China depois de anos de agitação. O homem que conduziu os comunistas à vitória chamava-se Mao Tse-tung. Ao reunificar este enorme país, Mao mostrou um misto de estratégia brilhante e de habilidade política. Só um pequeno número de homens em toda a história da humanidade conseguiram o mesmo feito.